bota assim no braço ou deixa eu tatuar? Posso eu sou o tatuador? Pode tatuar. Aonde vai ser? Aqui. Dizem que tatuagens são para sempre, mas sabe o que também será eterno? Todo o amor e gratidão que tenho pelo Fortaleza. Ao chegar no clube naquele 2 de janeiro de 2017, eu nunca poderia imaginar o tamanho da história que viveria aqui. No início, o objetivo era apenas o sair da Série C, mas quanto mais degraus a gente subia, mais degraus surgiam para subir. E a gente sonhava grande, mesmo quando achava que o sonho era grande demais para se realizar. Mas nada é grande demais para quem é gigante. Gigante como Fortaleza é. Gigante como é o orgulho que sinto por ser parte da sua história. Mesmo nos momentos mais difíceis, nunca passou pela minha cabeça desistir. Afinal, lendas não são definidas pelo seu sucesso, são definidas pela forma que levantam de seus fracassos. E tudo o que eu não admitia era que o Fortaleza retrocedesse sequer um passo. Poder me despedir com o clube no auge me dá a certeza de que combati o bom combate, completei a carreira, guardei a fé. E olha, dizer adeus não é fácil, mas toda história precisa de um final. Essa é a razão, isso que faz um herói. Parte da jornada é o fim. Mesmo que o fim signifique também um recomeço. Obrigado, nação tricolor, do seu eterno torcedor, de todo o coração. Nunca foi sorte, sempre foi Deus. Marcelo Boeck.